Mas é jogar aqui uma partidinha. Aqui uma ramzeta. Ah, sim. É verdade, é verdade. Sabes que eu gosto de jogar o WoW e gosto de jogar sozinho, na boa. É, para mim está tudo bem. É o clássico. O clássico é o clássico. Enfim, jogares mesmo como se fosse antes desses dos updates, etc. É a mesma coisa, só que é a versão clássica. In battles, we are all good. No more cages. In battle, we are reborn. Podiam fazer aí olha, vou jogar com uma Decide suporte. what the tide will bring. Desce-me. Bonita senhora, chegas ao nível dos bots. Eu vou ter que tirar o comando para esses bots, que não faz sentido ter esse comando para os bots. Gansu, meu querido. Opa, está-se bem. Ai, ora bem. Relaxe. Muita paz, muita calma. Jogar aqui um LOLzinho. Amanhã não é dia de trabalho, do tempo. Se estiver cansado, paro de jogar. Não me apetecer jogar, vou ver umas séries. Ah, relaxe. Eu vim mesmo jogar um ARAM, mesmo só para aquecer assim um bocadinho. Vamos lá ver se ainda sei jogar isto. Não sou o noob do costume. Yeah, sub. Não, apeteceu-me mesmo vir jogar aqui um bocadinho de LOL. Não quer dizer que a seguir não vá jogar os meus joguinhos, mas apeteceu-me.
A pessoa nem sabe o que é que há de fazer, né? Gajo, é só batalha, meu. É só porrada, só vem porrada, meu. Lá vão fazer a neira. Os gajos são tão tornos, meu. Porrada aí, ó. Opa, sério, meu. Os gajos são tão avessas. Os
Ai. Eu jump. Os gajos suicidam-se muito. Ei, Félix! Como vai? Estou aqui a jogar um pouquinho de League of Legends. Estou a tentar jogar, né? Ah, tudo bom, tudo bom. Obrigado por teres aparecido. Félix, é muito bom. Foi. Eles não sabem recuar, não. Eles estão a suicidar-se muito. Mal. Suicídio. Thank you.
Muito suicídio. Quem morre mais ganha, já. É mesmo como tu dizes. Estes gajos, meu. Não consigo fazer nada, né? Azos. Muito bom, pá, muito bom. A RAM não sou melhor. A RAMzinho. Um RAMzinho aqui, ó. Bem, eu não podia mesmo fazer nada, atenção. Eu não podia fazer mesmo nada, hein? É, só desculpas.
Muito bem, gente. Usar meios externos. É bombardear os inimigos. Artilharia. Ei, comando! Como é que tu estás? Espero que estejas bem. Contratas alguém para mandar a luz deles abaixo? Muito fixe. Olha, comando, estou um bocadinho rouco. Ontem fui para o carnaval e pronto, a minha garganta não está a 100%. Mas estou aqui a jogar no chill um bocadinho. Vim jogar agora um bocadinho da League of Legends. Antes de jogar outro título. Mas estou porreiro, estou fixe. Espero que estejas também bem. Carnaval, sabes como é que é? Comes e bebes, cerveja, andar na rua, naquele frio. Não, é, mas é. Estou bem, estou fixe. Ah, por causa da máscara. Por acaso foi mesmo de estar lá a falar, de cantar, de falar alto. Mas nada grave. E pronto, vamos lá ver como é que calha aqui o gameplay. A ver se tenho sorte ou não. Já sabem como é que é, League of Legends é um jogo de sorte, por isso vamos lá ver. Ah, sim, no fim de contas é, a gente tem que se divertir e temos que passar bons momentos também, como estava a dizer, pá. Às vezes com família, outras vezes com amigos, e acho que isso é tudo relevante, super importante. E claro, termos aqui também os momentos de gameplay, né? A gente adora. Mesmo, pá, a vida são só 10 dias, mano. É verdade. Muito bem, meus queridos, desejem-me sorte. Vou tentar a minha sorte, a ver se eu consigo ganhar isto. Tu és horrível no LOL. Bem, o League of Legends não é um jogo, é só clicar nos botões. Tem que se pensar assim um bocadinho no sentido, tu tens várias coisas para defender, tens que olhar por ti também. E o objetivo é fazer objetivos dentro do mapa para chegarmos ao nexus de inimigo. Epá, e não é só avançar. Às vezes a malta só quer kills, etc. Pronto. Mas... faz um versus novo, faz. És engraçadinho, é school. És engraçadinho. Não faço não. Eu sou noob a jogar isto também. Mas divirto-me. Quando apetece fazer assim uns joguinhos assim mais ranqueados, que sejam um bocadinho mais sérios, lá venho eu fazer um ranquezito. Por isso é que eu estou a dizer para me desejarem sorte, né? A ver se me corre bem. Já não jogo LOL há mais de uma semana e vou ver se consigo. Não é fácil, pá, não é fácil. Vamos lá. Nada como começar agora um belíssimo jogo de liga. Belíssimo, como quem diz, não é? Estamos aí meia dúzia de putos aí a choramingar e a suicidarem-se, que nem malucos. Claro que pronto, o jogo fica um bocadinho estragado. Mas está tudo bem, a gente já está habituado a essas situações. Portanto... Sorrir é o que eu vou fazer. Está a ver o teu nome e já está a sair do jogo. É assim, ó comando, as comunidades multiplayer
estragam-se em qualquer lado. Depende sempre dos jogadores que tens. Porque eu tenho jogos que é fantástico, não temos problemas nenhums. This can only end with you behind bars. 30 seconds to minion spawn. E há jogos que a malta está aí a tripar, feitos tonos meu no chat e não vem fazer ganks e mais o caraças e blá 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 e chachaquetas. O que é que acontece? Não é só no LOL. A malta generaliza o LOL e justifica-se muitas vezes. Ah, então, epá, por isso que eu gosto mais de single player games do que multiplayer. Não tenho paciência muito para multiplayer. Vou ser mesmo muito sincero. Não tenho muita paciência, mas às vezes apetece-me. Então, eu estou a jogar agora o LOL, como daqui a pouco estou a jogar. Deixa eu só ver se está aqui alguém. Está aqui o Blitz. Ajuda. Como volta e meia também vou a Dead by Daylight e, entre aspas, há outros jogos que também posso jogar com malta, mas não há falta de jogar com malta, é também isso dos chats, às vezes os chats é que estragam o jogo, para quem liga muito a chat, ok? Por isso... Even the smallest clue can break a case. I love a good chase. First blood. Nice. Bem jogado, meu Blitz. Estás a jogar bem. Ainda consegue. Deixa frisar agora um bocadinho. Isso. Ele jogou bem. I'll make this quick. Ele jogou bem, sim senhora, meu. I'm not here to serve. I'm here to protect. An ally has been slain. Okay. The heart of Piltover is its people. I must always be three steps ahead. Ok. Eles não estão a jogar mal.
Bem jogado, bem jogado. Jogou bem, não pude fazer mesmo nada. Tudo bem, já vou levar isto. Jogaram bem, jogaram bem. I am not Piltover's dog. I work for its people. No one else. Never a dull moment. Ora bem, tanto you won't escape. An ally has been slain. Someone called for a sheriff. An ally has been slain. An enemy has been slain. None of this finished before tea time. Shot. No hesitation. Ai, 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 era bem. Vamos puxar isto. An ally has been slain. It's my business to know others do not. An ally has been slain. Dano. Isso. E dá. Crime is common, logic is rare. Olá. Uhum, yep. Bora. Burro meu, burro meu.
Ah pá, estes gajos fazem muita merda juntas, mano. I cannot afford to falter. E pronto. I much prefer this to desk duty. Mystery. Me miss, not by a long shot. Okay. Eu tenho que puxar isto. Eles estão muito. Eles estão ali na batalha lá em cima. A true professional is always aware of the surroundings. Right where I want them. I love a good chase. Turret plating will fall soon. As expected. I'm on the job. Hey. Os ganks do mal, ok, são sempre bons. Muito bem. Olha a sorte. I will not tolerate lawlessness. Nós temos que destruir esta torre, pá. Yeah, mete-me aí guardes. I'm not here to serve. I'm here to protect. Opa, a sério, meu. E aí, a sério, meu. Não consigo mesmo. Stun.
And this time I will not fail. Bem, continuar a farmar. Yeah, foi mesmo muito stun. Your team has destroyed a turret. I must always be three steps ahead. Pay no attention to the trap. Your turret has been destroyed. Eu não sei o que é que eu tá a fazer aqui, meu. Olha. Cuidado. Nossa, o Zed anda ali na jungle, na jungle. Let's investigate. Aquela gaja, mal. An ally has been slain. An enemy has been slain. It seems I may have a new suspect. Yeah, eles já estão super fortes. Os três. Stay out of my way. Bem. Estamos naquela fase de ajudar as outras lentes também, porque não podemos fazer tudo sozinho, não é? Never a dull moment. Someone called for a sheriff. I'll have this finished before tea time. Pronto, o que é que eles estão ali a fazer daquele lado, não? Maintain a proper chain of command. Os gajos, meu. O Zed é muito mau. Fogo. Let's do this by the book. Azul. Eles estão a matar-se. It's my business to know what others do not. Os gajos são malucos, meu. Foda-se, meu.
pessoa nem sabe para onde é que há de se virar, meu. Aquele Zé Bamba ali não faz um carago, meu. Parece nas costas. Bem, eu tenho que farmar. Eu estou-me a cagar. Perder, mas não fazer o meu jogo, isso não faço. Yeah. Se uma pessoa nem sabe o que é que há de fazer, é mal. I do love a good mystery. Nem sabe mesmo o que acaba de fazer. Ai, é sério. Bem, cuidado, Zed. If time never sleeps, then I best put on another pot of tea. Não, eu vou gastar isto lá. A true professional is always aware of her surroundings. Boom, headshot. They cannot run from the long arm of the law, nor from the scope of my right. Ei, 1700 de gold? Que maravilha, gente. Estava com um bounty grande, claro. Ora bem, vou ter que fazer isto, mas eu vou ter que fazer. Yeah, tenho que fazer mesmo. Senão estou lixado. Cerveja para todos. Se que logo ali com 1700, viu? Maravilha, meu. Eu tenho que fazer itens, né? Eles estão-se a matar todos, é que é, isso aqui é uma merda, né? Have a good chase. Ish. I'm on the job. Será? Será que conseguimos?
destroyed a turret. Perimeter secure. É, vamos tentar. Ok. O que é que este gajo está a fazer, meu? I must always be three steps ahead. Merda do Zed, meu, só faz merda, meu. Aquele gajo só faz merda, meu. Já fidaram muito. O Zed, não percebi muito bem aquela atitude dele. Estava sempre... Epá, eles estavam sempre na jungle inimiga. Opa. Por isso, eu já não digo nada. É mesmo como tu estás a dizer. Não. Acontece. Eva. Não podia mesmo fazer mais nada. Mas mantive a minha calma, pá. É como te digo, eu também não jogo perfeito, mas olha, curti. Curti o gameplay. Ah, agora pode ser que corra melhor ou pior, né? Já me aconteceu. É na boa, gente, é na boa. Está tudo bem. Relaxam, mesmo relaxadinhos, gente. Amanhã não tenho que ir trabalhar, volto a curtir. Sabe mesmo bem essa sensação. Isso vale muito. Isso vale muito. Ora bem, vou jogar com a minha Jinx. Nem que queiras puxar pelo cabelo, não podes. Vai-me levar a Jinx, vai? Está-se bem. Vai de Ashe. Ashe Ketchup. Ashe está... Foi
banida. Olha, olha que bom. Olha que bom. Timo. Sozinho. Mas eu curti que a gente consiga emular o que a gente falou, né? Porque tem lá uns títulos, já sabes, né? Que eu sou fã de Super Mario, também gosto muito de Super Mario e também queria jogar. Até estava a pensar em jogar mesmo os Marios anteriores, estás a ver? Porque curto, é um retro que eu curto muito. Então, olha, foi fixe. Eu andei lá a vasculhar, como tu tinha dito, e descobri. Por isso médio a do Arishiverse, foi assim o nick dele. Descobri o emulador e curti à brava, portanto também devo pegar aí nos títulos mais tarde. Ora bem, o Jinx primeiro. Se der, né? Sim, é o mesmo que tu tens. É o. Yeah. Aquele que eu colei. Foi o que eu escrevi logo na altura. O Yuzu. Rules are made to be broken. Like buildings or people. Tem uns pequenos breaks do Scarlet. Mas te configuraste. Tens lá umas coisas que convém configurares para a tua gráfica. Depois, se quiseres mais tarde mostrar. E eu depois posso te dizer. Pá, eu não testei o Scarlet, eu. Mas não está na lista dos que dão problemas. O que é que acontece que eu não gosto? É os cinemáticos, etc. brecavam. Então eu arranjei maneira de não acontecer isso. Aplicando os shaders de cada jogo. Exatamente, é isso. É o que eu costumo fazer também, estás a perceber? Pá, nessa parte dos cinemáticos, etc, pá, realmente gosto de ver perfeitinho, ver do meu lado, não é? Já sei que às vezes o ABS pode não passar uma informação muito direitinha, perfeita, porque uma coisa é a tua qualidade gráfica e outra coisa é o ABS, mas tem que funcionar. Ok, no teu PC tem que funcionar bem. Então, o que eu detectei, por exemplo, num dos, pronto, dos títulos, o vídeo estava com esse problema. Até eu estive a vasculhar e encontrei solução, percebes? Pá, foi bom. The joke's on you. Vai ser de Ike para normal. Porquê? Então, se quiseres, depois explicas-me no Discord. Não tens que estar aqui a explicar, falarmos sobre este tema aqui na live. Mas depois explica-me, que é para eu perceber o que é que tu, as tuas experiências também. Eu depois partilho contigo. Sim, é melhor, estás a perceber? Não leves a mal, mas é mesmo. Pronto. Mais vale falarmos lá no Discord e
E eu troco depois as minhas ideias contigo também. Partilho depois umas screenshots para tu veres o que é que eu fiz. Às tantas, o que eu vou fazer, posso também testar o Scarlet só para ver se noto alguma diferença, né? Pronto. Mas também tens de me explicar onde é que tu vês esses breaks. Sabes que eu quero dizer é tipo, pode ser uma cena, pode ser uma coisa mesmo específica, porque se for cinemáticos tem a ver com os shaders muitas vezes. Crianças, a primeira vez tinha 15, ia fazer 16. The fuck, meu. Misturas, conversa, não tem nada a ver, não. Mas é esse. Depois falamos lá então. Certo. Eu acho que tem aí. Está a funcionar tudo bem. Tem que confirmar também. Por demasia. Relax, gente, relax. CDRC. What the fuck? Está-me a dar um watch time meu. Foi assim um bocadinho esquisito. Bah, até logo, meu, até logo. Depois tenho que ver esse. Estes bots da Twitch, pá, às vezes é assim umas coisas engraçadas. Summoner's Rift. Crazy? You should see my sister. 30 seconds until minions spawn. Tá bem. A Diana foi fazer um xixi. Um xixizinho. Once again, the day is safe. Thank you to the Powerpuff Girls. Minions have spawned. Ah, come on. Vamos lá, gente. What's the worst that could happen? Desejem-me sorte. A ver se a equipa não fida. E eu também. Brilliant! I have absolutely no idea what's going on. Whatever, let's just start shooting. Brilliant.
A sorte, meu. Oh, Morgana, vais morrer, Morgana. Fogo meu, sai daí, pá. Que carago, meu. Foda-se, meu, Morgana. Sai daí, pá. Mas eu sei. Ah, vai a base, vai a base. Morgana, não és nada de confiança, pá. Não és mesmo. Também tem que ir à base, cara. Bem, de alguma forma aí o bot não está a funcionar direito. Depois tem que ver. Ora bem, deixa-me sair aqui, ó.
Não dá. Não dá, não. Ambiente. I'm wearing lots of belts for no reason at all. Não consegui. Ah, mas eu não vou levar. Excelente. Soon.
slain. Wait, I'm thinking. An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. An ally has been slain. I don't even think once about blowing stuff up. Andas malucos, meu. Okay. O que é que eu vou fazer? All right. I'm crazy. You should An ally has been slain. Estavam todos, é verdade. Deixa-me recuar aqui um bocadinho. Eu não tenho que se. Tentar contestar aqui o. I'm wearing lots of belts for no reason at all. Let's just say. Slain.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Que graças, meu. Yeah, stop playing alone. Ela tem razão. Tristana, pá. Mas pronto, o que é que se há de fazer, não é? Eu não sei, o Trinda está a puxar aquele top, não está? Pois está, meu, foda-se, meu. Não sei onde é que está o Trinder, eu tenho... An enemy has been slain. Eu não sei onde é que está o Trinder, gente. Quando não se sabe, é perigoso. Podemos cair aqui numa armadilha. Tenho que puxar o meio. Thank you.
Vamos lá fazer as neiras. Distúrbios. Complicadíssimo, é? Complicadíssimo. Eu não sei onde é que ele está. Ah, está ali, ó. Agora sem puxar este meio. Foda-se não. Gajo. Está ruim. Costas. Bem. Yeah, faz sentido. Temos de estar em equipa agora. Das. Quanta vida que me tirou, meu! Ok. Acho que o que eu vou fazer a seguir. Ok. Ok, já estou a perceber. Vou ter que fazer aqui. Yeah. Oi, Santos. Tudo bom? Your turret has been destroyed.
Pois é, meu, pois é. Estão a deixá-los vir à vontadinha, ó. Não tem hipótese. E estão a deixar crescer o Twitch. Vai ser impossível ganhar isto. Impossível mesmo. Já morri 3 vezes. Eu vou ali ao meio. Vamos ter que trabalhar em equipe, senão... Jesus, mas isto é complicado, né? Complicado. Ora bem, vou iluminar isto aqui. Vou pegar isto. E yeah, vou continuar isto, porque eu quero mesmo, preciso. É mesmo que pegar nisso, não é? Oh merda! Killing spree. Andei mal a ulti. Bem, paciência. Não vai ser bom, não. Não vai ser bom.
E eles são muito mais fortes que a gente. Aquela tristana, pá. Muito mal. Muito mal. Tchau, sub. Continuação, pá. Tudo bom para ti. Uma altura nem sabe para onde é que está a virar, né? Esquece. Não tem hipótese, não. Azul, homem. Rodrigo _ Conto is following. Ei, Rodrigo. Muito obrigado pelo follow, meu amigo. Estou aqui a jogar uma partidinha de LOL e pronto, e a divertir-me um pouco. LOL é, às vezes é um jogo que, pronto, é complicado, uma pessoa está a jogar, mas não temos equipa, outras vezes estamos nós a jogar mal, mas às vezes apetece-me jogar, entrar nesta confusão e cá estou eu. Oh, meu Rodrigo, muito obrigado pelo follow, meu amigo. É assim, eu ia mudar de jogo, entretanto, eu estou a jogar no servidor da Europa, né? Eu não sei se és da Europa, se estás no americano, por causa do Brasil, mas se estás numa próxima, a gente pode jogar. De bom, que realmente este jogo às vezes com companhia funciona muito melhor, né? Sejamos sinceros. Ora bem, eu não posso fazer nada, né? Opa! Sorte, meu! Eles fidaram o Twitch mata tudo. Boa! Boa! Olha! Posicionei-me mal. Posicionei-me mal. Distraí-me agora. Adoro ser suporte. Yeah, suporte é fixe também. É, mas a gente pode jogar um dia destes. Olha, eu sou novato, sou noob.
Admito que sou noob. Mas pronto, às vezes não também não consigo fazer muito mais, né? Por exemplo, agora eu tive uma boa lane. Mas depois, como a equipa começou a fidar os outros, esquece, não estou a conseguir fazer muito mais. Por isso, é mesmo assim, Rodrigo. Mas gostava de um dia destes de experimentar jogar contigo, na boa. Até porque a gente de vez em quando... Precisa mesmo ter mais alguém às vezes para ajudar. Ora bem, meus caras, eu vou fazer... Não, vou fazer isto, meu. Eu vou dar críticos, eu tenho que bater nestes gajos. Não queres que eu vá sozinha, né? Oi, tu vais mesmo fazer isso? A Diana não está aí. Opa! Olha, vou arriscar. Risquei. Trust me. Opa! Ok. Acho que já tenho bons críticos, portanto. Fiz a geneira aqui. O gajo está invisível, eu esqueço-me sempre. Eu vou ter que fazer aqui uma Guardian Angel. Joguei mal. Boa Diana, boa. Matem isso. Boa. Eles não têm AD carry, percebes? É o que eu vou fazer mesmo, é. Sabes porquê? Eu vou ter mesmo que comprar o Guardian Angel, porque aquele gajo está-me a dar muito dano. Não faças assim. Oh, já é tarde. Mas explica. Não faz mal, pá, olha, paciência. Mas explica que é para eu perceber.
Ora bem, eu... queremos fechar, né? Cuidado com o Twitch. O Twitch é sacanola. Ele tem crítico. O dia todo que gastaste, mas não podes sair da base. Sim, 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 eu sei. Eu essa parte eu sabia, só que eu fiz foi tarde. Mas tu querias que eu escolhesse o item antes? É isso que eu não percebi. Desculpa lá, Rodrigo. Eu não estava atento ao teu chat. Rampage. Boa! Nice! Muito bom! Muito bom! Your team has destroyed a turret. Hey. Such a loser, always ready to cry. Da-da-da-da. Epá, nós temos aqui um Drake, meu. Nós devíamos vir ao Drake, pá. Mas eu não sei se hei de começar, se não hei de... Já. Eles vêm ali... Epá, eu vou arriscar. Ó, gente, eu vou arriscar. Vai puxar isto, não vai? Tu vais puxar isto, não. Oh pá, eu tenho que ir ali. Tem que ir à base, tem que ir à base. Foda-se, meu, eles fazem muita perseguição, meu. Depois vai para ajudar e fica. Shut down. Ah, desapareceste, que eu vi.
Eu estou sozinho. Eu não posso estar sozinho. I really need a new gun. Junior to his following. Desculpem lá, deixem-me só. CR Júnior, obrigado pelo follow, CR Júnior, muito obrigadão, meu irmão. Oh, que sorte, meu, tive mesmo muita sorte agora. Foi assim um jogo completamente estranho, diria eu, né? Porque isto aqui, os jogos deste nível, né, no level, diria um pouco mais baixo, né, sei, é super esquisito, né, a gente às vezes nem sabe como é que há de jogar, porque, como é que explicar, por exemplo, eu tive um bom início de lane, mas depois a equipa começou toda a descambar, ou seja, eu não tive mesmo mais nenhuma hipótese de progredir. No entanto, ok, também não estava a jogar a 100%, muito bem, né? Mas mesmo assim, o meu início foi bom e depois o meu fim foi um bocadinho fraco. É, portanto, foi assim. Mas pronto, ao menos deu para me divertir. Ou seja, olha, é um jogo assim diferente, né? Pronto, não é algo como que a gente costuma jogar, que é jogos de plataforma, jogos de história, mas eu de vez em quando gosto de vir jogar um bocadinho, só bem.